time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow. Pessoal, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, como é que vocês estão? Com nós, graças a Deus, tudo 100%. Espero ter 100% aí com vocês também. Gente, como vocês viram aí, né? Viemos para a cidade hoje. Resolver algumas coisas aqui que nós tá precisando lá no sítio, lá de algum material. Vamos ver esse negócio aí hoje. E fazer as outras coisas, né? Acho que nós vamos fazer compra hoje também. Chegamos, viemos aqui, paramos lá no Adiel primeiro, lá na casa do São Antônio. Paramos lá um pouquinho. E agora já estamos aqui na casa da minha irmã. Viemos aqui bater aquele almoção bruto. Vou virar a câmera aqui e mostrar pro pessoal pra vocês verem todo mundo. Primeiro pessoal do vídeo, tem uma notícia pra vocês. Não é uma notícia muito boa, mas eu vou falar pra vocês aqui que acho que eu fico mais controlado na hora de dar a notícia. Quem acompanha nós há mais tempo sabe que lá em casa nós temos 3 cachorrinhos, né? Melzinha, o Rambi e a Meg. Pessoal, ontem a gente encontrou a Melzinha, né? É a mais velhinha que nós tínhamos, nós encontrou ela morta, tá? Eu acho que por causa de idade, algumas horas antes nós tínhamos visto ela lá, tava normalzinha. Então vocês não vão ver mais, pessoal, a Melzinha nos vídeos, tá? Isso aconteceu ontem lá em casa. Ela já tinha 11 anos, 11 para 12 anos mais ou menos, pessoal. Até o pessoal já tinha comentado com nós que ela não ia viver muito tempo, sabe? Porque aquela raça de cachorro disse que não vive muitos anos. Mas ela viveu 11 anos e pouquinho lá com a gente. Então, e veio acontecer isso, né? Tô falando, pessoal, que tem muita gente que gosta dos bichinhos, né? Igual a gente também. E tá sempre perguntando por ela. Fala, eu nunca mais vi a Melzinha, eu nunca mais vi a cachorrinha magrinha. Ela era uma pincher, né, gente? Daquelas... É, número, acho que é 0 que fala, ou 1. Ela era bem pequenininha, bem magrinha. Então, talvez chegou muita gente nova aqui no canal. Talvez nem chegou a ver ela, né? Mas se vocês puxar os vídeos passados aí, vocês vão ver aí vídeo lá nós chamando, brincando com ela. E é isso aí, pessoal. Não é uma notícia muito boa, né? Mas, assim, a gente compartilhando com vocês aí, que vocês... Faz parte aí da nossa família. Cumprimento, pessoal. Vai passar pra vocês, tá? Tá boa? Pra mim, sim. Sim? Vai virar a câmera, eu vou mostrar. Olá. Deixa eu te virar, que vocês se cumprimentam direito. Obrigada, tia. Aí, agora você cumprimenta. Oi, galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui. Empolgado com o recebido, gente. Aqui, gente, aquele recebido nós abriu esses dias pra trás, né? Tudo que tinha de 2... Lá de material de escola era pra Lulu. Então nós estamos aqui entregando, já viemos entregar.
Estamos aqui na casa da Kumad. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu ia falar gravidinha, mas ela é grandona, então foi gravidona. Quase é o meu tamanho? Gente, esse dia anda meio tenso, não passa, não, mas vai passar. Tá até a moça, ó, tô tremendo, tá vomitando, pessoal do céu. Passando mal. Tá gravidinha. Pensa na gravidinha que tá sentindo uns enjoos danados. É. A patroa. E aí, gente, como vocês estão? Olha lá, pessoal. Tá tudo bem, graças a Deus. Aqui no celular. Por isso que eu dei a notícia. Por isso que eu dei a notícia da Melzinha pra vocês, que foi só eu começar a falar. Né, Bé? Mas. Coisa que. Que acontece, né? A idade chega. Mas no resto tá tudo bem, gente. Né, Juju? Infelizmente, acontece. A única certeza que a gente tem hoje é a morte, né? É. Mas. Fica triste porque a gente faz isso. É um ente da família, né? Igual se fosse um familiar mesmo, né? É, Deus me livre. Minhas cachorrinhas também. Eu não tô dando como dar banho nelas esses dias, gente. Eu não posso sentir cheiro de nada. Nada. Aí, mas tá aqui. Minha sujeirinha, mas tá aqui. Firme e forte. O Marcelão também tá aqui. Opa, tamo aqui, né? Firme e forte. Que nem prego na areia. Passear na cidade hoje. Ei, ó, vovó. Gostou? Amei. É, veio lá dos Estados Unidos. Estados Unidos? É, veio de longe. Que é isso? Eu acho que é Massachusetts, da onde veio. É. Obrigada. É lá onde eu nunca vivo. É? É lá onde eu nunca vivo. É? Ficou. Recebido. Foi do recebido também, da Juju? Gostou, né? Foi. Ficou linda. Olha ali uma cria ali da Comadre. Olha a cor da minha cria. Vem cá. Olha a cor dela. Aqui ainda tá limpo. E ela de casa? Nossa, a nossa também tá suja, hein? E lá na terra, lá em casa ainda tem muita terra aí que suja mesmo. Mas uns coisas e carrapicho enrosca. Não, mas aí eles gostam de. Não. Aí ontem é que choveu. Como aqui no fundo tem terra e tem terra ali na frente, as formas. Acha bom, né? As goias de água. Ó, a vovó, tá ali, gente, fazendo um almoço. A vovó tá na contenção do almoço aí, que eu não ando podendo sentir cheiro, gente. Tempero. Meu Deus do céu, o alho, frito, a cebola, tanto que eu gosto, e eu não posso. Sente mal. Sinto mal. Mas a doutora falou que tá passando, né? Ela falou assim, ela deu muita esperança. De 12 a 14 semanas. Se não passar, é a gravidez inteira. Se prepara. Nossa senhora. A avó não aguenta mais viver vomitar. Nossa senhora. Tá tudo bem, irmão? Tudo bem. Graças a Deus. Cuidado. Cuidando. Achou um negócio interessante. Ela tá aqui cuidando da neta, que a neta tá dando trabalho depois de velha. Pois é. Tem bom motivo, né? É, uai. O motivo não é bom, não. É excelente o motivo. Mas a senhora não queria mais neto? Dá-lhe que neto, Merinda. Tem cuidado dela, não. Certinho, até pegar. Aí depois vai. Não. Aí o que vem, ó. Uma de cada vez, como você vai arrumar? Assim, como você vai cuidar de duas? Vamos arrumar, né? Cuidar. Da Alia, quando tava grávida da Juju, um dia nós fomos na cidade, resolvi comprar um churrasco, e o cheiro do churrasco deu. Eu podia passar naquela rua daqui, era específico churrasco, era um lugar lá que vendia um espetinho, churrasco, era só aquele lugar, né, amor? Incrível, uhum. Só aquele lugar. Meu Deus, amor. Mas é bom. Vinha assim, pensando pelo bom pelo lado positivo, vai passar. É. Daqui um dia nós temos um baixinho ou uma baixinha aí, né? E depois a gente esquece. Não, não, bom, então, eu não tenho esquecer, porque assim, é bom motivo, se puder, a gente passa tudo de novo, né? Só pra ver. Gente, minha avó vai entrar o leite. Ah, trouxe o leite, gente. Lá em casa não tinha vazio, eu trouxe no bar. Madrinha. Falei, vai no bar, né? É, não tinha litro. Sim. Aí vai no bar. Thank you.
apertar o aparelho da Dona Alia. Ô, gente, aí, ó. Alegria dela. Alegria mesmo. Quando troca, tá tão alívio. Ela some da gente, mas ela volta. Tá vendo, gente? Ficou brava aqui comigo, ó. A gente tem. Passa 60 dias sem vir? Ah, não. Isso aí eu até acostumei já. Mas ela sempre volta. Eu volto. Eu precisava pôr esse trem de novo também, rapaz. Uhum. Pois é, vocês precisam demais ver a gente. Começar, né? Sempre é bom retornar. Ele tinha, ele tirou. Aí tá tudo ficando torto. Eu acho que eu tinha que pôr alguma coisa depois que tirou e não pus. Não usei nada. É bem importante, senão volta mesmo. As contenções, depois que tirou a parede, tem que colocar. Então, aí perde o serviço todinho, gente. Contenção é alguma coisa que coloca por dentro para não... A contenção de cima, ela é a famosa perereca, a que solta, sabe? Uhum. Ela é removível. Agora, a de baixo, ela é fixa. Ela fica fixa por dentro. É, as minhas que tava. O que tá voltando é o de baixo. O de cima tá do mesmo jeito. Então, o de baixo principalmente. O de baixo, normalmente, aqui a gente vai envelhecendo e o queixo vai acompanhando a ruguinha que a gente tem. O tamanho vai entortando mais o dente embaixo. Então, por isso que é muito importante usar a parte de baixo, a compressão fixa. Não pode tirar ela jamais. É, amor, já vai organizar pra me pôr isso aí também, pá. Vamos lá nós dois. É. Hoje é seu dia, mas eu vou também, porque é meu dia. Hoje é dia de fazer compra. Pois é. Dia de fazer compra tem que vir. Aproveitar e fazer tudo. E a sorte, né, amor, que ela tá atendendo depois das 6 horas, né? Isso. Porque nós isso já... também. Que pior a hora que já é. A gente fica aqui até as 7. Nós já foi em tanto lugar hoje que o dia fica pequeno. É. Aí a Alia falou, vamos passar lá, se estiver atendendo, hoje eu vou... Principalmente quando tem você indo fora, a gente procura os bolsos. Se avisar, a gente procura ficar mais no horário também, se precisar. Uhum. Para de almoço, tamo aí. Então, vambora? Apertou? Bora. Aí, ó. Fique no último. Mês que vem eu vou organizar pra você ver o que, que eu preciso pra pôr também. Pode vir, que a gente faz a avaliação e vê tudinho. Já vem com mais tempo, né, dona? Tudo de bom. Bora fazer conta agora? Vamos. É com Deus, viu, gente? Amém. Fique com Deus também. Tchau. Pessoal, vamos atualizar vocês, né, gente? Pensa num dia corrido que nós estamos aqui hoje. Como vocês viram, a dona Alia acabou de apertar as ferragens. Gente, vocês viram aí que nós estávamos trocando o escapamento do nosso carro. Olha o carro que nós estávamos. Estamos num carro diferente. Nós não trocamos de carro não, viu, pessoal? Esse aqui é do meu cunhado. Nós pegamos o dele emprestado, né, amor? Porque nós, além de arrumar o escapamento, nós colocamos o nosso para tomar um banho que ele estava precisado, né, amor? Precisado. Gente, além do barro do lado de fora, da terra, tinha... poeira dentro também, né? É, gente, nossa carreria doida que nós estamos vivendo esses dias. Do dia a dia. Esses dias estão mais ainda, né, pessoal? Além da correria do dia normal. Olha, onde pausa isso aqui? Esse estranho moderno é complicado, hein? Olha, gente. Aí, vamos voltar ao assunto. Além da correria do dia normal, nós tem que procurar fazer as coisas que nós tá precisando lá no sítio, né, amor? É. Mas, que não é pouca. Que não é pouca. Gente, hoje nós fez duas conquistas lá pro sítio, então vai ser... Daqui uns dias vocês vão ver que vão vai demorar... saber? Quer me dar o celular? Então, amor. Vai demorar uns dias pra chegar lá, né, amor? Vai. Nós compramos uns negócios, mas vai demorar uns dias pra tá chegando lá. Então, o dia que chegar a gente mostra, né? Então, o correio que nós ainda não filmou pra vocês. Agora vamos lá entregar o carro deles, né, amor? Isso, pra pegar o nosso pra fazer compra. O nosso pra fazer compra. Porque já ficou pronto, né? O rapaz já ligou falando que ele já tá limpinho. Aí não mostrou direitinho. Eu comecei a filmar, gente. Um outro rapaz que queria falar com nós chegou lá. Parei a filmagem, fomos conversar com ele.
Aí nós não acabou de filmar, mas tivemos que colocar outro escapamento. Eu expliquei pra ele que o outro escapamento tava lá na vizinha e tal, assim, assim. Ah, é verdade, né? Ele mostrou só um pouquinho, né? O escapamento lá. Aí eu falei pra ele, né? O jeito que tava o outro escapamento, ele falou, ó, Fabiano, pode ser que volta, pode ser que volta. Mas ele não vai ficar. Vamos falar assim, pra você que anda na terra não vai ficar bom, porque ele vai ter que soldar. Se você bater em outra coisa, ele vai romper de novo. Vai ter que esquentar ele pra desamassar. Então eu te aconselho você pôr um novo. Uhum. Então, pessoal, não tem que trocar o escapamento inteirinho do nosso carro, né? Trocou lá, tá pronto. Você falou, né, que nós passamos no Mataburro e ele arrancou, ficou no Mataburro. É, nós falamos outros vídeos aí pro pessoal, né? É, gente, pra quem não assistiu, foi isso que aconteceu. Foi a passada no Mataburro que... Passando no Mataburro... Que já era escapamento. Passar no Mataburro, Mataburro. É. Ai, ai, gente. É, os gols, a maioria dos gols, na verdade, a maioria não, os três gols que nós... Já teve, todo deu problema de escapamento, né, amor? Todos eles, gente. É alguma coisa, nós não sei. O preto nós já pegou danado. Esse também. O branco não. Esse é branco também, né? É, mãe. Gente, pra vocês entenderem a história. Antes do canal nós tínhamos outro gol. Esse não, esse nós pegou. Ficou muito tempo bom. Aí ele, nessas andadas, um dia ele estragou o escapamento, nós temos que trocar. O primeiro gol, né? O primeiro gol, esse vocês não chegou a conhecer. Nós não tem nenhuma foto dele, né, amor? Deixar aqui pro pessoal ver o raizão. Acho que não. Mas é isso aí, gente. Então, aí depois nós pegou aquele preto, teve que trocar. E esse agora veio danado também, estragou, teve que trocar. É isso. Fazer compra agora, né? Olha, gente, escurecendo já. E agora que nós vamos pro mercado. Andamos o dia inteiro hoje. Só acho que o mercado também fecha mais tarde, né? Fecha tarde. Gente, chegamos aqui no mercado. Passamos lá, pegamos a Vitória. Oi, gente. Pra quem é novo aqui no canal, a Vitória é minha sobrinha. Tá sempre aqui com nós fazendo compra, né, Vitória? É. Aí que, gente, lavamos o bruto. Olha. Limpinho. Olha como ficou bonito, vocês viram? Ficou arrumado agora, hein? Bora fazer compra? Gente, uma água é tudo, viu? É tudo mesmo. É, se eu tiver meio feio, vou tomar um banho e vou ficar bonito. Oh, meu Deus do céu. Ei, Vitória. Pessoal, chegamos aqui na seção do arroz. Olha aqui. Não, primeiro eu vou falar ali a mão da Alia. Já tinha mostrado pra vocês a lima, o arroz. Tava com a cara assustada do preço, eu vou lhe mostrar pra vocês. Gente, não tava gravando, mas agora tá gravando. Agora vocês estão vendo. Peguei uma lima, que a dona Alia falou que as facas lá de casa tá precisando de lima. Tá aqui. O arroz, né, pegou esse Camil. Mas as meninas estavam falando do preço assustado do arroz. Porque eu cheguei aqui e falei assim: meu Deus do céu. Meu amigo Vasconcelos ficou caro, hein? Que gente, arroz tá caro demais. Olha o preço que tá os arroz. Subiu aí na cidade de vocês também, pessoal. Olha. Olha. Você viu o nobre lá? Nobre, nobre mesmo. 33, gente. Pileco nobre. Aí, esse daqui tá 25,25. Esse aqui tá 26,25. Esse aqui que nós pegou. Camil. E como eu sei que esse aqui é muito bom, gente, e rende também, tipo Vasconcelos. Então, levamos o Camil. É, que já conhece e também é muito bom. Ó, gente, levamos esse aqui que é R$26,25. E, pessoal, mostrar um negócio aqui pra vocês que tem aqui nesse mercado, ó. Olha aqui. Aquela sabor aqui bruta, gente, que a Juju adora. As pitulinhas aqui tem. Olha o preço dela aqui no mercado. R$2,99. Água com gás também. E é isso aí, pessoal. Vamos continuar as compras. Cheirosa, Vitor? Ó, outro bruto aqui também. Esse nós não precisa levar esse mês, né? Mais. Hum? Acho que não, né? Lá em casa tem, gente. O cafezão que nós tomamos lá. Tijucano. R$15,95, gente.
ao preço normal. Esse mês tem, né, do recebido, então... Não vamos precisar levar. Ração para os cachorros, para a Meguinha. Ração para a Meguinha e para o Rambo agora, né, pessoal? Vamos escolher um aqui, nós já pega aqui para essa. E aí, pessoal, resolvemos levar dessa daí. É 6. Eu ia fazer um 6 aqui. Não dou conta não no dedo. R$66. Um 6. Esse carrinho aí tá com a roda louca. Olha os macarrão, dona Alha. Importante, hein? Kelec, gente, é uma marca de skin, hein? A Juju gosta até dessa marca aqui, ó. Kelec. Aí, pessoal, tem de carne. Vamos ver o que mais que tem. De bacon. Tem um outro aqui, mas esse aqui já não é Kelec, não. Vamos levar 2 de carne. Pra nós experimentar. Sabor, não, gente. O mais perdido que tudo aqui, pessoal, ó. Galinha caipira. Sabor carne. Dona Alha não gosta, não, mãe. Vamos levar pra nós experimentar, amor? Você tá pegando? Não, ué. Levar uma galinha caipira pra nós experimentar. Macarrão, mas eu tô vendo também não compensa não, porque tá R$4,99 e o outro tá... Não, peraí. R$4,99 e o outro R$5,49. Vamos devolver. Ué, amor. Eu achei que era R$5,99. Tá errando o golpe aí, dona Alha? Nós leva sempre os mais em conta, né? Pra ajudar no preço final da compra. É, quando compensa, quando eu sei que... É mais barato, mas vale a pena. Isso. Não vale a... Quando é mais barato, que não vale a pena, né? Nós pegamos melhorzinho um pouco. Mas quando... Aquilo ali é bom, gente. Nossa, Deus. Nossa, Deus. Nossa, Deus. Olha lá, ó. Aquilo ali é bom. É o que eu pego, amor. Então por que você... É porque eu achei... Eu li aqui R$5,99. E quando eu ia falar pro pessoal... Gente, R$5,99... R$1 mais caro, eu vou pegar desse daqui hoje. E não, tá R$4,99. R$4,99, por aí. Bom, parece que o que tá bem mais caro mesmo é o arroz, né? Oi? O que tá bem mais caro mesmo é o arroz. É, apareceu, né? O arroz subiu. Ele que eu pego porque você gosta. O pene. Ah, esse daqui é bom, eu gosto desse. Você não gosta, não? Coitado. A bolacha. Vamos levar dessa bolacha aqui. Eu acho que nós leva desse aqui mesmo, gente. Vou pegar 2. R$9,99. Pegou o macarrão agora. É. E como eu acho bonito aqui, igual o copo da galinha pintadinha aqui, ó. Ai, ai, falando pra ela que eu gosto de pegar os coisas diferentes, ó. Rosa. É, outubro rosa, né? Aí por isso que vem rosa aí. Eu já vou pegar a rosa. Só esse. Tá vendo? Ó. Pegou o extrato, agora pegou o. Oh, vou pegar aqui. Pegou o macarrão, agora pegou o extrato. Vem daqui, vem daqui, então. Cuidado. Vou pegar um tomarão. Ah, na frente. Mostrou o valor? Aqui, o do copo, amor, tá? R$6,49, gente, os potinhos rosa.
O do corpo? O do pequenininho é R$3,49. É o mesmo preço, ó, R$6,49 também. Esse maior tá R$6, né? É o maior que você pegou, não é? Uhum. Não, quer dizer... É do maior. Não, eu peguei errado, gente. É esse aqui, ó. Vou pegar dois desses, pra ficar dois. Eu tenho um lá em casa, então vou pegar mais um. Fazer parceiro. É, vou devolver o outro, da galinha. Pegar assim, coitada da galinha. Vou devolver da galinha. Vai trocar a galinha pela vaca. Chegando aqui no açúcar, que lá tá mais caro, gente. R$19,79, então nós vamos levar desse. R$17,69. Gente, a verdade é que hoje em dia não tem nada barato mais, né? Molinho de tomate. Aqui é um negócio que a Juju gosta com leite. Olha o preço, gente. 1,838,99. É caro demais. Vamos lá em casa, consome bastante, pessoal. Vai ter que pegar dois pacotão desses. Pegamos 3 de açúcar. E o carrinho tá me batendo. Vira carrinho, vira carrinho. É bolacha. Duas bolachas. Levar um óleo de soja, que é isso aqui, pessoal. Nós, pra fazer comida, nós quase não usa, vocês sabem. Mas pra fazer merenda, olha, usa bastante. Fazer bolo, fazer pão de queijo. Então as receitas que não tem como não usar isso aqui. Gente, peguei uma mistura aqui, ó, pra bolo. Na verdade eu vou pegar duas, gente. Eu gosto de fazer pra levar de lanche, né, pra Juju, merenda na escola. Tá. Esse mesmo, né? 8,49. Não, gente. É, 8,99. Esse daqui eu vou pegar só 3, porque lá em casa tem, Vitória. Esse ia precisar? Na verdade, eu vou pegar desse daqui, gente, pra fazer o teste. Ó, vou pegar 3 desse daqui. A massa cresce mais, acelera o crescimento. R$2,99. Tá mais barato? Até aí você pega, não é? É. Lá em casa sobrou R$2,69, tá na promoção. Ah, não, então pode ser R$10. Eu ia falar que lá em casa sobrou uns R$2. Vou pegar esse daqui, gente, pra fazer o experimento. Vamos falar assim. Sabe quem falou assim que esse aqui é bom, amor? A Ellen. A Ellen falou? Aham. Uhum. A Ellen, gente, inscrita aqui no canal. Quem lembra aí? Foi lá visitar o sítio. Ela que falou que esse aqui é bom. Esposa do Ricardo. A esposa do Ricardo. Pegar dois fermentos em pó. Esse aqui? É. Antes eu pegava assim também, ó. Mas agora eu vou pegar um de cada pequeno, que aí, tipo assim, um eu deixo lá em casa, na fazenda, e o outro no sítio, né? Esse aqui não precisa, não? Não, esse daí não. Amido de milho, gente, ó. R$4,49. Pegar um mucilão desse daqui, gente, ó, de milho, né? Tem arroz, arroz e aveia, vou pegar o de milho. Outros cereais. R$11,49. Gente, pegar a farinha de trigo aqui, olha a diferença. Dessa daqui com a Anitta. R$5,49 e R$3,99. E essa daqui é boa. É, 4, né? Mas é mais barata. Então vai essa daqui. 3. Duas. Pegar 4, Vitória. Duas farinhas de milho? Só uma, amor. Só uma. Na casa tem ainda, hã? Quatro, só uma. R$4,99. 3 farofas. Um de cada sabor, R$8 as farofas.
polvilho, gente, eu sempre gosto desse aqui, ó. Como eu já falei, pra fazer pão de queijo, biscoito. Então, R$12,99. Vou pegar dois. Lá em casa ainda tem. Leite de coco, gente, eu vou pegar esse daqui mesmo. Tá mais barato? R$4,19. Vou pegar só um. Procurando aqui do mais fininho. R$4,99. Esse aqui tá R$5. Também é bom. Mas tá mais caro. Então vai esse mesmo. R$4,99. Já passamos ali, gente. Pegamos as verduras. Agora eu tô aqui. Vou levar um caderninho pra fazer minhas anotações. Que a Juju cata meu caderno pra poder desenhar. Menininha, papel higiênico. Pegamos um rolo maior que fica lá em casa, leva pro sítio. Gente, dessa vez pegamos 30, esse daqui, ó. 30 e poucos reais. Pouco? 30 e muito. R$39,99, gente, R$40. Gente, peguei aqui um desodorante aqui, ó. Pegar só um pra mim, gente, ó. R$21,99. E o seu, amor? O meu foi... Lá em casa 16, sempre sobra. É, R$16,99. Pra dois. Dois? Shampoo e condicionador, gente, ó. Pra mim. Peguei desse aqui mais pequeno, que lá em casa também tem. Ó, R$15,99 o shampoo. E o condicionador R$16,99. Pessoal, já fui ali, peguei 5 detergentes. Peguei um desse aqui que é mais barato um pouco. Pra gente tá lavando mão e usando lá. Lá onde? Isso, lá no sítio, né? Lá em casa também. Ó. Peguei e dois, o preço? Peguei dois desse aqui de barra e dois bombril. Esse aqui é R$1,79. Esse aqui que você usa na cozinha é R$2,60. R$2,60? Uhum. E R$1,79? É. E esse? Esse aí é caro? Quanto? R$11. E o bombril? Dois? Você sabe que eu esqueci de olhar o bombril? R$2,99. Peguei dois. Dois dá, tem lá em casa. E a buchinha de lavar vaso ali? Também tem lá em casa. É, que legal. Tem. Muito é legal, bom. Né? Isso é bom. Só desinfetante agora. O que, que é isso? Cheirinho. Ah, cheirinho eu sei qual que é. Gente, pegar água de cheiro aqui, né? Vou pegar um desse. E um desse daqui, ó. É, aí, um lá pra casa e... O quê? Parabéns. Por quê? Eu amo esse cheiro. Você gosta? Do qual? Esse aqui. Cheiroso, né? R$8,99, gente, cada. Cheira fazenda. Cheira fazenda? Eu gosto desse aqui também, é muito cheiroso. É. Gente, pegar dois beija. Dessa vez eu vou pegar diferente. Vou pegar dessa marca aqui, ó. Tá R$4,99. Ui! Ah, eu fazendo rolo. Não, e o outro só fica com carinho. Ó, esse aqui é de odores, gente, ó. E esse aqui, desengordurante de limão. Esse aqui eu sei que ele é muito bom, agora esse aqui eu não conheço, não. Levar pra experimentar, né? Eu conheço esse aqui. Você conhece? É bom? É bom. Vou levar pra experimentar. Pra me usar, né? Pra experimentar. Esse aqui é 8 quilos. Esse aqui, gente, o Fabiano tinha pegado desse aqui, ó, o IP... Que tá, né? R$89,99. Aí, ele não sabia que lá em casa ainda tem, gente, bastante sabão em pó. Então, vai pegar desse daqui, ó. O Tixan, que tá R$26,99. 2,2 kg. Só um, aham. Bem mais barato, né? De R$26,99 por R$89,99. Fiquei feliz. Ficou? O bolso agradece. Agora a felicidade chegou em mim. Chegou? Aqui que o doutor Fabiano tá pegando. Olha esse, é bonito, hein? É pequeno, né? Olha, tem vários preços, hein? Um chapéu R$119. Tá ficando difícil usar chapéu hoje em dia. Sangue, eu acostumei com esses grandes, agora esses aqui tá pequeno. Tá pequeno, é. É porque você acostumou com o grande, mas fica bom esse aí também, hein? E é caro. Muito bom.
Capelinho paioso. Você gosta desse daqui mesmo, né, amor? Não. Desse daqui você gosta? Eu gosto de mais do. Gente, vou pegar três. Lá em casa, esses dias acabou. Então, vou pegar logo três pra deixar um no sítio e pra sobrar, né, também pro mês que vem. Gente, estamos aqui nas partes aqui dos frios, ó. Peguei uma massa de pastel, R$13,49. Achou o preço? Achei. Tava bom ali dentro, né? Tava. E a de passar no pão? A de passar no pão? Vou do lado de lá. Daqui ou de lá? R$8,99, R$9,99. Corta pra trás, pra cima tá só subindo. Só tá subindo. Vou pegar essa de R$8,99 então, né? Tá ótimo. Excelente. Bora. Dona Alia pegando um panetonezinho ali, pessoal. Ela gosta de um panetone. Olha a cara dela, como é que ela vem feliz. Tá chegando Natal, né? Tá longe, mas não tem época não, né, gente? Tudo é... Qualquer dia é delícia, né? Panetone é bom. Ó, a Ana Vitória tá lá pegando um presunto, uma mussarela pra nós. Gotas de chocolate. O presunto ficou R$37,44. Você tá doido, devolve. Devolve lá, Ana Vitória. E a mussarela ficou R$32,15. Mais barato? É menos, né? É menos. Ah, tá certo. Barateou um pouco a mussarela. Vamos pegar os pão aqui, não pegou ainda, né? Pão, é pão de forma, né, amor, que fala? Ah, gente, aqui nós pega do outro, mas parece que não tem. A Juju gosta disso aqui, ó. É, uhum. Vou levar dois pacotinhos pra ela. Tá, amor, R$7,99? Tem um de outra marca ali? Deixa eu ver que é R$7,99, então vai lá. Mais caro. É 8. 8. É porque ele é bom também. É do Pão Sovato que eu gosto, é a mesma marca. Não tem desse aí de pão de forma, não, né? Não. Então vai desse mesmo. Não tem preço. Dois dá, né? É de graça. Não tem preço? Não, não tem. É dado, não precisa tem pagar? Assim. Como diz os meninos, não tem preço, não precisa pagar. Iogurte natural. Pra fazer coalhada síria. É bom coalhada síria, hein? R$2,99. Acabou que não pegou os pão, mas mostrou, né? Mostrou. Panetone. Pessoal, dia seguinte, gente, já aqui em casa, à noite já, gente, ó, hoje. Já de noite. Olha aí. Escurinho. O dia hoje foi bem corrido, gente, que ontem, como vocês viram, foi na cidade, então hoje, muito serviço. E a Juju deixando as nicas cair. As o quê? As nicas. As nicas. Faz tempo, né, mas eu não falo esse nome, nica. Nica. Sempre é moeda, né? É, o certo é moeda. Moeda. Bruto, ó. Aí, ó. Tem um comentário perguntando, ah, mostra onde que ficou lá a geladeira e tal. Eu coloquei ela aqui, gente,
gente, porque ela não era do mesmo, não era da mesma outra, da outra. A outra era ali, pessoal, ó, a branquinha. Então, ela não coube aqui, né, amor, nesse espacinho. Aham, uhum. E o armário é perfusado. É grudado aqui, então, nós achamos melhor pôr ela ali, mais fácil, né? É, porque desparafusar, mudar tudo, então, ficou ali, gente. As tapoeira. Ficou bem ali em cima, bonitinha. Gostou? Bonitinho, gostei. Mamãe não gostou, mamãe amou. Eu gostei, eu amei. Por sinal, ela é bruta, né, amor? Bruta. A geladeira? É. Bruta. Bruta, mas... Eu não sei o que eu tava falando. Uai, a Julinha, eu sei, qualquer uma. Eu amei. Pessoal, bora lá mostrar pra vocês aqui em casa com mais detalhe, né, gente? Nós mostra aqui, pessoal, aqui em casa, mais detalhado, porque talvez no mercado passa alguma coisa despercebida, né, que a gente... Pega e... Às vezes, como a Vitória ajuda nós, né? Uhum. Talvez eu pego uma coisa, a Alia pega outra. Então, nós mostra aqui com mais detalhes pra vocês... Depois comparar aí os preços. Ficou caro, ficou barato. Quantidade, né? É a quantidade de mantimento, vamos falar assim. E são pra quatro pessoas, né? Mais ou menos. Isso. Uma compra pra quatro pessoas. Fala em quatro pessoas, gente. O Marcelão ficou na cidade, só vai vir daqui uns 3, 4 dias descansar. É. Folga. Folga pra ele. Só tem 3 aqui. É, só estamos nós 4. Nós 5. Nós 6. Ixi, é um tanto. Mas primeiramente estamos com Deus. Gente, antes de começar a mostrar aqui, né, falar pra vocês que o que a gente pega muito é pra sobrar mesmo, que a gente que mora na roça, quem mora na roça aí sabe como que é as coisas mais complicadas de cair na cidade, ainda mais nós que moramos longe da cidade. Vamos falar assim, muita terra, muitos km, né? Não é pertinho, né, amor? Uhum. É mais difícil, então, algumas coisas aqui que vocês veem que é muito e tal, fala, nossa, mas isso tanto e tal, gente, é porque a gente gosta de pegar... Passando. Mais. Outras que vocês veem mais pouquinho é porque já tem aqui em casa. E outras que vocês veem pouco. As que vocês não veem é porque já tem. Ou é porque eu esqueci. Ou porque nós. Ou porque eu esqueci. Ou porque nós não compramos mesmo. É verdade. Bora lá. Começar aqui com os pacotes de arroz. É 5, né, amor? 5 arroz. 5 camil. 3 açúcar. 3 pacotes de açúcar. Dá pra fazer umas doçadas brutas, hein? Dá uns doces bons, hein? Aqui temos 6 litros de óleo, gente. Vocês podem ver, né? Merenda, gente. Que é os da merenda. Vocês viram aí no vídeo. Vocês sabem, né? Quem é acostumado aqui mesmo do canal, sabe como é que é o negócio aí das merendas aqui em casa, né? Então, gasta muito óleo, né? Aqui temos um panetone que, ó, já era. Ontem nós chegou tarde, hoje é dia seguinte, já à noite. Então, gente, durante o dia. Nós ficamos o dia inteiro aqui. O dia inteiro assim, né? Sempre come alguma coisa, gente. Belisco, não adianta, né? Vocês aí na casa, vocês descem também? Já chega, já comendo? Tem coisas aí na comida, vocês vão ver aí. Aqui tem 3 feijão, 3 pacotinhos. 3 pacotinhos, 2 desse aqui e 1 desse daqui, de macarrão, e 4 desse daqui. 2 pacotes de polvilho e 4 de farinha de trigo. Aqui temos 3 sal, gente, é isso. 3 pacotinhos de sal. É muito, é? Mas é pra sobrar. E outra, mas tá tendo um leitinho aqui, né, amor, pra você tirar, então... Sempre tá fazendo queijo. Dá pra fazer queijo, requeijão, então nós já pegamos... 3 pacotinhos. Tipo assim, gente, um fica aqui em casa e um eu deixo lá no sítio e aí sobra, tipo... Reserva. É, um de reserva. Então, tipo, 2 aqui em casa e um no sítio, entendeu? Porque, no caso, eu faço queijo aqui em casa. Então, é isso, gente. Vocês entenderam aí, né? 2 pomarola, 2 massas de bolo, chocolate, que eu tô sempre pegando aí desses bolos aqui, ó, pra dona Ana Júlia levar... É de merenda, né? De lanche pra escola. Aqui temos 5 extratos desse daqui. Peguei desse rosinha aqui, esse mês, né? Bonitinho demais. E um desse aqui, gente. Copinho de vaquinha. Agora temos 2, né, amor? Uhum. É. Aqui tem 10 creme de leite.
duas bolachas dessa, maisena, biscoito maisena, eu falo bolacha, tem muita gente que fala biscoito, né? Dois leite condensado, dois fermento em pó, dois pacotinhos de bisnaguinha, dois pacotinhos de pão de forma, tá caindo tudo, um pacotinho de maisena, né, amido de milho, um coco ralado, leite de coco. Mamãe, você tá quase confundindo aí? Tá, tô confundindo. Vou Mamãe tá quase confundindo aí. A gente só tá observando. Dois Toddy do grande, né, Moisa, que é 1,8 kg cada, gente. Nós pegamos só dois. Ixi Maria, é pra você mesmo, só. Ixi Maria. Hã? Ela falou? Ixi Maria. Eu nem escutei com atenção. Aqui tem duas bolachinhas dessa. Rodinha de carriola. Olha a rodinha de carriola aí. Rodinha de carriola. É boa, né? Assim, eu gosto, gente. Mas quem gosta mesmo, que vamos falar a verdade, assim. Compartilhar com vocês. É o Marcelo, o Mozão e Juju. Mas eu sei, o Marcelo come mais. Vamos falar assim, gosta mais, né? Essa primeiro aqui. Lugar, o Marcelão. É. Marcelão. É igual. Fino pão essas sovado, bolachas. Um pão sovado. Já tá, ó, gente, aberto. É o que eu falo, né? Já comeu. Já comeu. Aqui tem três. Foi eu mesmo, né? Três farofa, né? Temperada. Aqui o Fabiano pegou quatro lamen. Daqueleque, gente, pra nós experimentarmos. Se o salgadinho é bom daqueleque, então... Foi por isso que você pegou? Opa! É, ué. Tá, né? Aqui tem esses temperos aqui de carne, feijão, que é de galinha, peguei um. Aqui tem mucilão, farinha de milho, pirulito, gente, e bala. Eu gosto de pirulito. Para as crianças aqui de casa. Para as criançadas, gente. Juju, Marcelo, Fabiano... Mamãe, as crianças. Aqui temos. É, na verdade era quatro, né? Aqui tem uma. É. Só faltando uma, né, amor? Que nós comeu. Uhum. E aqui tá uma aberta, gente. Mas é quatro. Vou comer. É? Aqui tem uma cocada. Também nada saudável, gente. Mas. Vou falar um negócio pra vocês. O único doce assim, que eu gosto mais é. É chocolate branco e, assim, coisas de coco, né? E isso aqui, gente, é só delícia. Muito bom. Já vem ela falando, amor, açúcar adicionado, então... É açúcar. Mas só de vez em quando, né, gente? Pode, não pode? Faz mal, não. Você lembra, amor, dele? É bom, né? Lembra, é bom. Três fermentos. Peguei desses aqui pra experimentar, porque a minha amiga Ellen disse que é muito bom. Desse vermelhinho aqui. Vou ver, né, como é que... Vai ser minhas receitas com ele. Goiabada. Que tem tempero pra quibe. Sal amônico. Coco ralado. Pra parte de higiene, né? Limpeza. Três pacotinhos de palito. E uma peneira. Uma peneirinha pequenininha. Essa que eu vou deixar lá no sítio. Esse dia o Marcelo tava procurando lá pra coar o leite. Assim, com a nata do leite, não tinha, vou deixar lá. Aqui tem um caderninho. Anotar os problemas. A gente tava perguntando se era dela. Isso é do pai? Respondido. Um coador do bruto, gente, ó. Do bruto. Vai fazer uma parte de comida. Aqui temos dois cremes pra cabelo, um shampoo condicionador do pequeno pra mim. Aqui tem um desodorante pra mim e dois aqui pros meninos. Sobrou, né, amor? Do mês passado, acho que um dois, né? Sobrou. Aqui tem cinco sabonetes. Uma buchinha pra dona Ana Júlia, porque a nossa daqui é as outras mesmo, bruto. Pano. Um pano de chão. E pra chão? Xadrezinho. Se bem que pano de chão, as camisetas aqui, vai de tudo, gente. Mas eu pego esse daqui pra... Eu gosto deles também, gente. Aqui temos uma lima. Melhora a faca. Melhora a faca. Essa aqui é diferenciada, gente. Olha que essa lima, tanto que é moderna. Vem até cabo. O cabo. É, você vem com o cabinho já. Comprei pra ver se não some, porque a maioria das limas que eu compro some. O preço dela também é bem legal.
Não é muito caro, não. Uhum. Quantas caras a lima normal? 17, 16. Do mesmo preço? 15. Do mesmo preço? Essa aqui é R$17,99, gente. A gente pagou R$1 praticamente no trem. Cabinho. Escova, gente. 3 escovas de dente. Vocês podem ver, nós usamos bastante escova aqui em casa. Praticamente toda... Não, toda não. Quase toda compra do mês tem escova. Que nós troca, né, amor? Uhum. Uma pasta, lenço umedecido, shampoo, condicionador pra dona Ana Júlia e creme pra pentear. Tudo da Sala Online. Esse daqui, o Fabiano, você pegou pra quem mesmo? Uhum. Lava as mãos, deixa lá no sítio. 2 desse e 3 desse daqui. IP. Esse daqui é 2 veja, 2 desinfetante. Água de cheiro. Sabão em pó. 2,2 kg. 2 bombril. 2 sabão de barra. Pacotinho de sabão de barra. Um amaciante. Um pacotão de papel higiênico. Papel higiênico e uma ração, gente, pros cachorros. Essa aqui já tá aberta, né? A gente já colocou pra eles experimentarem esse gosto. Nossa, que grossão. Aqui, ó. Sabor frank e cereais, gente. Vocês achou bom. Ah, pessoal, tem esse aqui que tava aqui em cima, eu tirei, ó. Ah, sim. Tá um chapéu. Bota aqui o chapéu. Comprei um chapéu. Gente, eu gosto dele maior, pessoal, mas... Lá não tinha, né? Aí as lojas de agropecuária estavam fechadas. Eu falei, eu vou levar esse aqui mesmo, que é o meu, rasgou. Rasgou nessa bolota aqui, ó. Aqui, ó. E aí o cabelo tá de fora. Né? Ainda dá pra usar, né? Pega lá o que, que ela quer. E sempre ela pega essas coisinhas assim que ela quer, meu. Então, uhum. Falando aqui pra vocês, é um pacotinho de pão e outra coisinha lá. Vocês veem o valor total, né? Depois pra comparar aqui tudo. 2 repolho, verdura, né? Aqui. 2 repolho, tomate. Tomate é fruta, né? Batatinha. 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 2 pacotinhos de cebola, né? Pra Ai, deixar no sítio, o outro aqui em casa, já separado. Depois os outros eu separo, gente. Aqui, alho, né? Oh, tá rasgando. Gente, que preço tá o alho aí na cidade de vocês? O alho aqui é caro, hein, gente? Esse pacotinho aqui de alho... R$38,00. R$38,00. Aqui o quilo tá um... É. Quilo é 27. Um quilo é 27,99. 28, né, amor? R$27,99? R$28,00 o quilo, gente. Deu um quilo R$376,00. Tá rasgando o pacotinho. Cenoura. Oh, o alho tá bonito, né, amor? Tá. Gente, mas tá caro. Tá bonito, mas também alho, tá... Alho, cara. Cenoura. Aqui temos maçã. O Juju já comeu também uma, tá abertinho. Uva. E abacate, gente. Vocês acreditam que... Três abacates. Gente, mas eu comprei desse abacate aqui... Não só pra comer o abacate. Comprei... Por causa dessa qualidade de abacate que eu vi lá no mercado. Isso aqui é abacate manteiga. Aí o que que eu vou... Tá escrito lá manteiga? Por quê? Aham. Por que que eu comprei? Pra me tirar o... Achei que tava escrito abacate. Não, tava escrito abacate, mas é abacate manteiga. Aí, pessoal, eu vou tirar o caroço aí pra fazer muda pra, né, plantar lá no sítio. É isso. Foi por isso que eu comprei abacate. Mas não é trem que a gente compra assim no... Aqui tem, né? Tem pé de abacate. Aqui. Tem abacate ali no fundo. Tem. Não, na verdade tem... É, o pessoal uma vez viu, né? Nós indo lá com a Diel, tava aqui. Uhum. Deixa eu passar pra a guerra lá pra nós apanhar um pouco. Aqui, gente, temos esse leite fermentado, iogurte natural, margarina, massa pra pastel. Aqui temos Danone. A Juju já pegou um, era 4. Já comi um. Já comeu um? Filé de peito, né? De frango. Filé. Aqui temos presunto mussarela, um tanto generoso. Aqui temos 4 pacotinhos, gente, de coxinhas das asas. Gente, esse trem fritinho é bom, hein? Eu gosto. Olha lá as coxinhas, gente, já no jeitinho, ó. É o único tipo de carne que a gente compra aqui em casa, né? Igual a hora, nós compra carne também de vez em quando passar. De vez em quando passar, é. De vez em quando.
quando nós vamos passar, e nós compramos assim, frango. Esse tipo de frango assim, gente, nós compramos também. Aproveitando. Nós compramos só frango caipira, ainda gosto de comprar esse daqui também. É gosto, né, gente? Gosto cada um tem um, né? E aproveitando, né, amor, que o pessoal falando, Fabiano, vocês não abatem no vídeo, nós abatem, gente, mas tá tão corrido esses tempos que não anda tendo jeito de final de semana, que a maioria das vezes na México no vídeo no final de semana, ou por que seja, né, amor? É. Mas sempre que dá certo e... Mas se Deus quiser, um dia tem que bater um porco aí, né, amor, porque... Tem. Tá precisando, gente. É. Precisado. E o pacote, gente, de linguiça, ó... Grandão. Linguiça pra churrasco, mas é, que nós comemos de qualquer jeito, muito boa. É. R$73,68 o pacote, e ele é de... 5 quilos. É, 4 quilos, 600, tá aqui. E é isso, guardar aqui agora, né? Nós sempre compra desse pacote aí de linguiça, né, amor? Que ele serve também pra desmanchar e fazer as coisas, né? É. Igual nós faz pão com linguiça, essa linguiça aí fica top. Fica boa, hein? Pra fazer. Fritinha, gente. Fritinha. Pão com linguiça, eu nunca comi. Você nunca não comeu? Só comi uns dias. Só uns dias? Oh, oh. Mostrar o valor total? Oh. Eu não posso botar a mão? Passando uma listona, né? Porque passa de um em um, estranho, né? Ficou grande a lista. É, se chujou do seu tamanho, tá? Tá quase. Quase o tamanho dela, ó. Tá grande, aí. Quase o meu tamanho, ela tá. Moça grande da mamãe. E o valor total, gente? Aqui. Ah, tá. Peguei uma... Ainda bem que eu vi aqui, tá por último. Passou junto os últimos aqui, ó, amor. Tá a banana e o pirulito. É, o da Vitória, gente, foi um pacotinho de pão e um pirulito. Um pacotinho de pirulito desses aqui, ó. E o... Eu peguei uma banana... Banana não, né? Um pacote de banana. Um pacote. Um, como é que chama? Cacho. Um cacho. Uma penca. Penca. Banana. Vocês entenderam, né, gente? Uma penca de banana com meu pai, gente. Peguei e deixei lá pra ele. Tá incluído aqui na compra, né? E o valor total deu... Esse daqui, ó. R$1.717, gente, uma compra aí para 4 pessoas. O que vocês acharam, gente, do valor? Caro? Tá bom? Razoável? Tanta coisa que a gente pegou? É. Comenta aí, pessoal, o que vocês achou? Gente, então é isso aí, vocês comentam aí o que vocês achou do preço, tá? Vira uma câmera aqui e fala tchau para vocês, todo mundo. E a gente vamos ficando por aqui, né, pessoal? Bora descansar. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E é isso, gente. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, né? Até o próximo vídeo, gente. Se Deus quiser. Dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Que nunca falte aí o pão de cada dia, né? Na mesa aí de seis, né? Da família aí dos seis. Que não vai faltar o alimento aí na mesa de vocês, né, pessoal? De todos nós. Que Deus abençoe aí, que todo mundo consiga fazer sua compra do mês, sustentar sua família, né? Dê ajuda aí ao próximo, tá? Tchau, gente. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Bora guardar compra. Bora guardar compra. Descansar depois, né?